Quando se fala em companhia de reis, impossível não vir à mente o colorido das roupas dos bastiões e a cantoria característica. Em cada verso, palavras de louvor aos três reis magos, Baltazar, Melchior e Gaspar. Então ficaram pensando e procuraram as profecias. As profecias confirmaram que era uma grande verdade. À frente da companhia, santa homenageada, Nossa Senhora Aparecida vem junto com a Sagrada Família. Na tarde de ontem, a companhia se reuniu no presépio da Catedral Nossa Senhora das Dores. As máscaras dos bastiões saíram dos rostos em sinal de respeito ao templo religioso. E aos poucos, os devotos apareceram para assistir a companhia. Gente como a Dona Zélia, que pela primeira vez pede uma graça aos santos reis. Estou pedindo que ele me ajuda, que ele afirma minhas pernas para me poder andar. O motivo é com certeza a devoção que a pessoa pega a Santos Reis. E como a gente faz muitos anos, a gente sai nas Companhias dos Reis, eu 40 anos praticamente, é tudo por devoção e muitas promessas que eu tenho, que a gente tem para cumprir para o pessoal. O embaixador da Companhia de Reis Nossa Senhora Aparecida explica que também conseguiu uma graça dos Reis Magos. Já recebi várias graças Santos Reis, já fui testemunha de várias graças nas casas, pessoal que fez promessas e foi válido mesmo. Com muita devoção fizeram essa promessa e alcançou. Já o Sérgio tem o hábito de acompanhar as folias desde criança e no primeiro ano como bastião recebeu a tarefa de declamar os versos feitos em louvor da Sagrada Família. Assim chegou Baltazar invocando seu destino. Temos no alto do céu um estilante matutino. Olha, eu gravo no celular, fico escutando, fico de madrugada decorando, até porque chegar no dia 6 e não estiver na ponta da língua, aí fica difícil, né? Mas o dia 6 de janeiro marca outro evento importante para a Igreja Católica, a Epifania de Jesus. Na verdade, a festa da Epifania, quer dizer, a própria palavra quer dizer manifestação. É o dia que Jesus se manifesta a todos os povos. Na verdade, essa festa no Oriente é o Natal, para os orientais é o dia de 6 de janeiro. Nós ocidentais celebramos dia 25, mas no Oriente é a festa do dia 6, que é o Natal, na verdade.